FTV, estamos aqui em Coruripe, estádio Gerson Amaral, de onde nós transmitiremos uma grande partida que é válida pela terceira rodada da Copa Alagoas 2024, partida esta que acontece entre as equipes de Coruripe e Asa de Arapiraca. As duas equipes já se enfrentaram este ano, né? Só que na outra competição, competição paralela à Copa Alagoas, que é o Campeonato Alagoano. E naquela ocasião, as duas equipes empataram em 1 a 1. Amaral, e você ligado na tela da FAF TV para acompanhar as informações e todas as emoções desta terceira rodada da Copa Alagoas. Tudo pronto aqui no estádio Gerson Amaral, saída de bola será da equipe visitante, o time do Asa de Arapiraca, que está todo de preto, com alguns detalhes em branco, o Coruripe todo de branco, com alguns detalhes em verde, os seus uniformes e suas cores características, o árbitro autorizou. Giro Planeta Bola, começa a festa no mundo do futebol. Saída do Asa de Arapiraca, sai jogando lá com o Rômulo pelo lado esquerdo. Já tenta encaixar um lançamento para o Wesley na ponta canhota. Bola cruzada, já vai pintar o gol do Asa. Olha o corte, foi para o chão! O Colina e a pênalti! É pênalti, eu daqui não tive dúvida nenhuma, Paulo Lira! Nenhuma, né? E como começou frenético, né? O time do Asa. Fazendo um lançamento, mas um lançamento não... para qualquer lugar, para encontrar justamente quem faz. Isso é dedo de técnico, isso é dedo de treinamento, né? Isso é tempo de treinamento. E aí pegando já na primeira bola, dentro da área, esse pênalti que na... A chance do Asa abrir o placar logo no comecinho da partida, 1 minuto e meio de bola rolando. E vai para a cobrança de pênalti. É, rapaz, que infelicidade da equipe do Coruripe logo no comecinho do jogo. O árbitro já se posiciona, já coloca os jogadores no seu devido lugar e nas devidas limitações. Autoriza o árbitro. Vai partir Zé Wilson para a bola. Ele com a camisa de número 5 com o goleiro Gustavo. Zé Wilson para a bola, para o gol! Do Asa! Zé Wilson é o nome do pai da criança, camisa número 5. Na cobrança de pênalti, ele foi pra bola de pé canhoto e mandou do lado esquerdo do goleiro Gustavo, que pulou do outro, nem saiu da foto. Deslocou o goleiro do Hulk, abre o placar aos 2 minutos de bola rolando do primeiro tempo agora. Aqui no Gerson Amaral, Coruripe 0, Asa 1, Paulo Lira. É, e é o primeiro gol do Zé, né? De pênalti e o primeiro gol na Copa Alagoas. O Zé, que é bastante experiente, tem 29 anos, é um cara que já atua no Asa já há um bom tempo. Olha a bola. E olha o Coruripe na chance, a finalização, a bola explodida na defesa, sobra. Por ali o jogador da camisa número 5, que é o Wellington Pará, ele já abre na direita, tem Tiaguinho na triangulação, Wellington Pará na grande área, pode pitar o gol de empate! Para não dar tempo nem de fazer anotação, na jogada lá na grande área, a triangulação, ele foi para a bola e nem foi o Wellington Pará, foi o João Felipe! João Felipe numa jogada bonita do Coruripe na resposta ao início frenético do Asa de Arapiraca, para deixar esse começo de partida ainda mais frenético, você tá vendo aí no replay, a finalização, bateu cruzado quase sem ângulo, João Felipe vazando o goleiro Bruno Pianissola. Wellington Pará na grande área, pode pitar. Um gol de empate! Logo aos 3 minutos de bola rolando. Que começo de jogo estonteante, Paulo Lira! Nenhum torcedor teria essa visão, né? Nem esse pensamento que ia ter um jogo tão frenético. Um gol com 1 minuto, outro gol de empate com 3 minutos. Na primeira chegada do Hulk, e mostra, né, o interesse desses times nesta Copa Alagoas. Ao meio de campo, enquanto o Max Silva vai fazer a cobrança da falta. Pouco acima só ali da linha média do campo de ataque. Olha o André Magno, passa o João Felipe, deu nas costas do marcador para a chegada do Tiaguinho, foi lá, ganhou no corpo, lado direito, grande área, Tiaguinho tocou atrás, a chegada do Wellington, a finalização! Gol! Do Coruripe Wellington! Que jogada linda na cobrança!
cobrança de falta aqui do lado esquerdo. A bola chegou centralizada no comando para o pivô do André Magno. Encontrou a passagem o João Felipe num passe magistral para a subida mais que rápida do Thiaguinho, que ganhou na disputa do corpo baixinho. Thiaguinho encontrou a chegada do Wellington, que chegou batendo rasteiro no canto, no ângulo inferior esquerdo do Bruno Pianissola, que se esticou, mas nada além disso pôde fazer a não ser buscar a bola no fundo do seu gol. Vira o Hulk aos 16 deste primeiro tempo agora, Coruripe 2, Asa 1, PL, que jogaço! Jogaço, e mais uma vez o destaque pela direita, como eu já tinha frisado, colocado aqui à disposição do nosso telespectador. E aí a chegada mais dura do Rony Lobo para cima do Gabriel Mancha. Isso não é para amarelo, é para... Olha a confusão. Olha a confusão. Esse jogo não vai acabar bem. Olha a confusão. O árbitro vai expulsar a gente aí, viu, Paulo Lira? Olha que confusão desnecessária. É isso que eu ia falar, Luciano. Não há necessidade disso. O jogo está apenas no começo, né? Um jogo bem jogado, um jogo bem disputado, bem acirrado, é bem verdade, né? Os jogadores estão inflamados. É, não sei o que aconteceu lá no Coraci da Mata Fonseca no empate em 1-1, mas eu acredito que é muito destempero para pouca ação das lá coisas. Lá, inclusive, teve jogador do Coruripe expulso. Então, não há necessidade disso aí, né? E ser expulso, tá procurando alguém do Coruripe. E eu imagino que seja o André Magno, o atacante André Magno, e é ele mesmo. Vai ser expulso o André Magno. O goleiro do Coruripe já vai para cima, jogadores do Coruripe todos para cima da arbitragem. Não adianta fazer isso, porque aí vai acabar algum outro sendo expulso também. Olha só, para cima do Max Silva. A confusão tá feita aqui no estádio Gerson Amaral. Olha, se a gente tivesse aqui... Essa, né, saber se ele vai expulsar só um do Coruripe, o Dedé. Não, ele vai expulsar dois. Expulsou foi o Dedé que foi para cima, isso, realmente. Dedé. Foi o Dedé que fez todo o tumulto e deve expulsar o jogador que fez Rony a Lobo. Falta. Acho que ele vai expulsar o Rony Lobo. Exatamente. Dedé e Rony Lobo expulsos. Dois zagueiros. Prejuízo na conta do Coruripe, porque o Asa joga com dois zagueiros, três zagueiros em campo, né? Vai ficar com dois. Assim, em profundidade, Kellyton pra cima do Thiaguinho. Foi derrubado na área, pênalti. É pênalti pro Asa fazer a cobrança no final da partida. Na subida do Kellyton, Thiaguinho, que ganhou o troféu de melhor do jogo, chegou por trás, empurrando o jogador do Asa. A gente já viu a repetição e vai ver de novo. Olha aí, a chegada do Kellyton. E dentro da grande área, um enrosco. Fiquei na dúvida se era para ser marcado o pênalti, viu? Eu, sinceramente, não marcaria o Júnior Viçosa. Ele, o goleiro Gustavo, aos 51, quase 52. Pode ser o gol de empate do Asa. Jogador do Coruripe vai lá, toca a bola e vai receber cartão amarelo. Número 17, Chico, cartão amarelo. Por fazer aquela catimba ali. Chico recebendo cartão amarelo do árbitro da partida. E aí o Júnior Viçosa vai lá, ajeita a bola de novo. Goleiro Gustavo sai, vai conversar com o árbitro. E pode ser o último lance do jogo. O árbitro prometeu o jogo até os 53. Já temos 52 e 20. Jogadores do Coruripe enfurecidos com a marcação da arbitragem. Júnior Viçosa ali na meia lua, preparando seus meiões, sua chuteira, concentrado. Goleiro Gustavo mede ali as distâncias, vai pra cobrança ali o Júnior Viçosa, ele e o Gustavo pra fora! Isolou o Júnior Viçosa! E ele já foi pedindo desculpas e dizendo que sentiu. Ele leva a mão na coxa esquerda, dizendo que sentiu, pelo menos eu vejo aqui fora da imagem que você vê na tela, e vai em direção ao banco de reservas dizendo que sentiu o Júnior Viçosa. Olha na repetição, concentrado, deu dois passinhos para trás, se posicionou e vai para a bola. E olha o que ele faz. Bateu muito mal Júnior Viçosa, e o Coruripe segue vencendo quando o árbitro vai acabar o jogo. Ainda tenta o Rômulo, vem o Asa, acredita, fecha a porta o Luciano para cima do Gabriel. Olha a confusão, Gabriel vem na cobrança de arremesso manual. Vai acabar o jogo,
Ainda tenta Gabriel pra cima da marcação. Chega o Chico, afasta o perigo. Olha o Gabriel se estranhando ali. O árbitro ergue os braços, apita. Fim de jogo, vitória do Hulk. De virada 2-1 pra cima do Asa. Que jogão de bola numa quarta-feira de cinzas em plena festa depois de carnaval. O Coruripe vence a segunda consecutiva na Copa Alagoas. O Asa não consegue vencer o Hulk. Lembrando que é a segunda partida das duas equipes, né? Entre si. Uma pelo Alagoano.